crianças interagindo umas com as outras já é gostoso. Já é. Você também vai fazer, papai? Davi, aquela sacolinha lá que a gente trouxe, cadê? Onde você botou? Ali, achei. Papai, se quer fazer também, pode fazer também. Sim. Vamos fazer. Vamos fazer. Toma, lixa. Ó, vocês podem lixar aqui, aqui e aqui. Entende bem, amor? Só isso. Bem? Olha lá o que ele está fazendo. É para aturar o tato, né? Aturar o tato. Não, isso aqui eu já lixo bem lixado. Deixa eu ver, tio. Ela tá dentro do meu prazer, né? Juliana, Para continuar, eu vou pegar um pedacinho desse papel. E agora, elástico aí. Olha lá, para aprender. Quem tem elástico aí? Já tem? Já tem elástico? Tem? Não? Não? Segura um elástico aqui para você. Todo mundo já botou em volta? Deixa eu ver. Deixa eu ver se tá bem. Um, dois, tá bom? Todo mundo consegue falar A? A. E o? O. Fala o. Deixa eu ver. Tira a mão, pode segurar o ar. Deixa eu ver. Vai. Fala o. Quem tá pronto, senta. Vamos sentar aqui pra fazer uma brincadeira agora. Vamos lá. Levanta o casu. Levanta o casu, casu. Casu. Levanta o casu, tá pronto. A gente vai fazer uma brincadeira que chama Segue o Mestre. Uma pessoa vai fazer barulho, calma. E a outra. Os outros vão copiar. Conseguiu, Davi? Faz um barulho pra gente aí, uma música. Ó. Oh. Vai. Essa é a batida do rap, né? Tum, tum, tum. Não tô entendendo, eu vou pra próxima. Você tá meio estranho. Chuva! Chuva! Então a gente vai fazer a música começando com chuva. Chuva. Chuva o quê? Muito bem perto. A chuva cai do céu. Vai pra onde? Pra onde vai a chuva? Se cai do céu. Pra o chão? Pra terra? Tá bom, vamos lá. A chuva cai do céu e vai pra terra. Abaixo da terra, quando foi que eu pensei nisso? E depois que vai abaixo da terra, o que acontece? Dentro da água, dentro da terra. Dentro da terra, e cresce o quê? Cresce árvore? Então vamos lá, então cresce árvore. Aí muito legal a oficina, foi divertido pra caramba. A gente tá indo ver a Bebete agora, que eles querem conhecer. E depois ele vai fazer a criançada vai fazer um desenho da Bebete pra eu levar de recordação. E vamos tomar um café, comer um bolo, curtir, conversar, bater papo. Legal que os pais curtem tanto quanto as crianças. Olá, dá tchau aí. Gostaram? Você vai embora? Não, vou mostrar pra vocês, tudo bem? Uhum. Vamos ver. Fada. E olha ali, tem essa pena. Cuidado com o ventilador na sua cabeça. Vamos tirar uma foto aqui, cadê? Não pode fazer isso. Ó, não pode encostar no ventilador, porque ele é frágil. A prancha também não, e as penas elas desfazem. Dá tchau pra câmera, cadê? Tchau! Ei!
ficamos lá na Bebete, fizemos uma bagunça. É hora de tomar um cafezinho, comer um bolo, conversar, bater um papo, conhecer um pouco mais aqui da ilha, da pousada, da galera. Mais uma vez, obrigado. Lembra de curtir, se inscrever no canal, compartilhar. Eu vou precisar resolver aí o problema da Bebete, esse negócio das ladeiras, que ela não sobe ladeira, isso tá me preocupando muito, porque se eu chegar em algum lugar isolado, eu provavelmente não vou conseguir. Então, se você conhecer alguém que trabalha com marcas de carro, departamento de marketing, enfim, Mercedes, qualquer uma, me avisa que eu tenho maior interesse em fechar alguma parceria, receber um patrocinador para fazer esse projeto que é real e vai acontecer de uma forma ou de outra. Então, mais uma vez, obrigado. Abraços, gente. Até o próximo vídeo.